Homem-Aranha, tema sempre super em alta. Hoje a inspiração é deste tema. Fica comigo e venha conferir altas dicas logo depois da vinheta. Os meninos são super fã deste tema. O herói que escala os prédios e é sempre conquistando os corações. Este painel é lindo. Os kits Pegmont são uma alternativa excelente para você, decoradora, girar o seu acervo e uma maneira super prática do seu cliente montar uma bela festa por um pequeno investimento. Esse painel, eu gosto sempre do painel retangular, pois a família toda pode entrar na frente da decoração e ela vai aparecer. O painel redondo, se a família entra na frente, simplesmente tampa tudo. Então, o retangular é uma peça-chave. As mesas desmontáveis também são excelente alternativa, pois facilita bastante o transporte e vai em qualquer carro. Prédios compõem a decoração, o bolo desmontável, arandelas são sempre muito bem-vindas. Você sabia que aqui no nosso canal existe uma playlist com muitas ideias e inspirações de kit Pegmont e também diversos modelos para o mesmo tema do Homem-Aranha? É isso mesmo, seja sempre muito bem-vindo ao nosso canal. Se tiver alguma dúvida, pode deixar aí no comentário, será uma satisfação te responder. Se inscreva e seja sempre muito bem-vindo. Um grande beijo e valeu!